meu querido unicórnio. Instituto Nacional de Comunicação. Olá, senhora. Bom dia. Bom dia, senhoritas e senhores. Bom dia. Seja bem-vindo. Aqui está o texto que estamos usando. Escolhendo um bastão. Algum problema? Ah, vai logo, Bruce. Não temos o dia todo. Tá legal. É pra você. Por que não? Deixa ele em paz, Bruce. Ele não pode. Me dá o bastão. Ah, olha, agora temos um batedor. Vai lá, batedor. Quer que eu jogue por baixo? Vamos. Joga essa bola logo, bonzão. Caramba. Nossa. Vai. Vamos, vamos. Anda. Pega a bola, corre. Pega a bola. Não deixe o cara fazer o home run, pessoal! Vamos, Marge, pega a bola! Vamos, corre! Vai! Vem, me dá a mão. Boa tacada. É, nada mal para um aleijado. Oi. Eu estava preocupada. Perdeu o ônibus? Eu estava jogando beisebol. Ah. Os meninos são legais? Não.
É só dar um tempo. Isso vai mudar. Eu fui aceita naquele curso que eu tava te falando. Parece que nós dois vamos pra escola agora. Legal. E eu só espero que eu consiga passar. Muitos fazem o curso, mas nem todos conseguem passar no teste. Mãe, tudo bem se eu for com você de manhã ao invés de pegar um ônibus? Sim, claro. E depois das suas aulas, você sabe que eu só saio às 5. Aí eu te espero no shopping. Você não vai poder, Billy. Não pode andar tudo aquilo. É muito longe. Tem que aprender que tem coisas que não pode mais fazer agora. Por que a gente se mudou pra Vermont, mãe? Aqui é uma porcaria. Essa é minha herança, se lembra? Além do mais, é bem mais barato que pagar aluguel em Boston. E eu vou poder juntar dinheiro mais rápido, até pra faculdade. Além disso, não vai ser pra sempre. Nem o papai ia gostar desse lugar. Eu sei. Ele gostava da cidade. Ele era um cara legal, não era? Era. Ele era um cara legal. Acho que é por isso que sentimos tanta falta dele. Por isso o amávamos tanto. Ele provavelmente está lá no céu agora, olhando pra gente e pensando, por que ainda não demos um jeito nesse lugar, não é? Se você vai fazer... Faça direito. E faça agora. Mas agora não vamos fazer mais nada, porque está na hora de dormir. Vamos lá, não, mãe. Não. Pode parar. Para agora. Chega de trabalhar. Vamos. Tá bom. Unicórnios, mito ou realidade? Até mais tarde. Olha, se quiser comprar alguma coisa no shopping... Valeu. Tem uma boa aula. Tá certo. Shopping Center Prescott. Maneira, pai. Obrigado. Bom, você vai ter que usar bem. Vamos, filho. Vamos experimentar. Nada mal. Você é da cidade, né? E aí? Fala como você foi na prova de hoje. É como um mountain bike? Por quê? Você tem uma? Tenho. Bom, eu tenho coisas pra fazer. Tá com medo? Não. Então vamos. Ele não pode, é a perna dele. Ah, é. Bobão. Então, vamos. A Carolyn vai comigo. Tchauzinho. Tchau, Billy. Bola extra.
Pode entrar por ali. Garoto Lagosta. Tá com fome? Pode comer. Que droga acha que está fazendo? Eu estava dando feno para ela. E você pagou por esse feno? Não, senhor. Então, não é para dar, não é? Não, senhor. Mas ela parecia faminta. William! O que está tentando fazer? Como assim? Esse bichão desgrenhado não vale um centavo. Nós fizemos um trato. 20 dólares. Totalmente justo. Você não me disse que o animal já estava morto? Não está morto. Ele é carne boa. Não. Eu te dou 10. 10 dólares. É tudo que eu vou ganhar com ela no matadouro. Vamos, nós tínhamos um trato. É pegar ou largar? Eu largo. Lamento. Eu prefiro dar ela de comida para os cachorros do que vender por 10 dólares. Eu te dou 20 dólares. O quê? Você tem 20 dólares aqui? Eu não tenho 20 dólares agora, mas eu tenho isso. Tudo bem. Uma entrada. Sem reembolso. Restaurante Joe's Diner. Oi, moça. Oi. Eu vou te dizer, Joe. Uma mulher que sabe fazer um café tão bom tem que ter um aumento. Uhum. Valeu por tentar. Vou continuar tentando. Parece que eles reabriram a Steakhouse lá na 22. Você já foi lá, Joe? Não. E você, Julie? Não, eu não fui, não. Nem eu. Você não gostaria de dar um pulo lá numa noite dessas e jantar comigo? Eu? Eu não sei. Que tal sábado à noite? Sábado à noite? Sábado à noite. É o dia depois de sexta. Eu sei. Tá certo. Bom, sabe, eu não posso no sábado à noite. Eu tenho uma coisa pra fazer em casa. Uma coisa? Já disse isso pra mim. Bem, outra hora, então. Isso, claro. Quando? O quê? Eu disse, quando? Quando? Uhum. Tem um prato especial no domingo. Domingo? Domingo. Bom... Eu te pego às 7, tá? Bom, eu não sei muito bem se eu posso fazer isso. 7 horas.
E ele também sabe onde você mora. Eu vi um pônei hoje. Muito maneiro. Que legal. O cara disse que queria 20 dólares por ele. Que tipo de pônei você pode comprar por 20 dólares? São só 20 dólares. E puxa, eu já dei uma entrada pra ele. Você fez o quê? Eu tive que fazer isso. Você deu dinheiro pra ele por um pônei que não podemos manter? Ele ia matar ela se eu não desse 20 dólares. Você não tinha que ter dado seu dinheiro a ele, Billy. Não podia. Além do mais, não vai poder andar nela. Você sabe disso. Primeiro foi o dinheiro e agora a minha perna. Mãe, você tem que se decidir. Puxa! Unicórnio. Criatura de fábulas. Um cavalo com chifre mágico projetado de sua testa. Um símbolo antigo e secreto da esperança e boa sorte. Você sabe, não existem unicórnios nesse mundo. Mãe, estamos precisando de sorte. É só um pônei. Ele vai matar ela. Eu nem sei mesmo o quanto custa manter um animal como esse, você sabe? Ela pode, sei lá, comer a grama do jardim. Eu garanto que vai precisar muito mais do que grama do jardim. De aveia, talvez. E aveia custa muito pouco comparada com o resto. Ei, garoto. Vem aqui! Ei! Você não quer? Não tente isso comigo. Ei, vem daqui, vem aqui! Ok. Ok, garoto. Bom, eu vou te ensinar a ter respeito. Vem cá. Vem! Vem cá! Vem! Oi, Joey. Oi, pessoal. Oi. Ah, puxa, mas que legal. Ah, vamos lá, os cintos. Apertem o cinto. Ele está bem animado com isso. Nem dormiu direito. Parece que um tornado passou aqui. Meu pônei! Meu pônei! Chegou tarde demais, garoto. Ela morreu. Você matou ela! Olha, cuidado com o que você fala. Tome cuidado você, moço. Vamos lá, querido. Não podemos mais fazer nada. Ela está bem. Está viva! Ela vai te custar 20 dólares. Mas o meu filho te deu uma parte do dinheiro ontem. Mas isso foi ontem, madame. O preço subiu. É pegar ou largar? Foi um prazer fazer negócios com você. Eu não sei muito sobre a vida, senhor Willis, mas uma coisa eu aprendi. Você recebe de volta o que faz. Sim, senhora. Eu sei que é verdade. Um dia vai desejar que não fosse. O senhor ajuda quem ajuda a si mesmo, madame. Cuide bem desse animal agora, viu? Como você tá? Ah, sua perna ainda tá machucada? Fica paradinha. Thank you.
Ulala! Nada mal, né? Nada mal? Ela é linda! Como conseguiu enxergar esse animal embaixo daquela sujeira toda? Sabão e água. Eu queria andar nela. Não, senhor. Você sabe o que o médico disse. Se você levar um tombo, pode passar o resto da vida numa cadeira de rodas. Andar de pônei não vai valer a pena. E eu não quero chegar atrasada. Eu tenho que ir. O almoço está na geladeira. Tchau, mãe. Tchau. Bem-vindos à famosa Fazenda Hastings. Aquele é o chalé onde podem dormir. E este é o curral onde podem correr e brincar. Eu posso te ensinar os truques e, quem sabe, um dia nós vamos juntos para um rodeio. Eu vou ser convidada? O que está fazendo aqui? Eu vim te ver. Eu ouvi falar do pônei que você salvou. Todo mundo está falando disso. Aquele homem batia nele e tentou matar o coitado. Mas você salvou. É. Ela é tão linda. Por que ele queria matar ela? Eu não sei. As pessoas fazem essas coisas. Às vezes nem tem motivo. Então, você já andou nela? Não, não dá. Por causa da perna. Ah, é. Desculpa, eu esqueci. Não da minha, da dela. Eu posso andar nela o dia que eu quiser. Eu tô meio gripada, então eu acho que é melhor eu ir. Olha, me desculpa se eu disse alguma coisa... Não precisa pedir desculpa. Só porque eu tenho uma perna ruim não quer dizer que isso é o fim do mundo. Desculpa. Não vai parar de dizer isso? Vamos lá. Ainda acho que é muito corajoso. Viu aquela menina? Ela me acha corajosa. Vamos. Isso deve dar o suficiente para um mês. Isso vai dar para uma semana. Paga naquele caixa ali. Me desculpa, querido, mas infelizmente não vamos poder sustentá-la. Olha o que eu comprei hoje. Isso só vai durar uma semana e depois acabou. Eu posso arrumar um emprego. Ai, meu amor, mesmo com isso, não seria o bastante. Além disso, a gente tem que guardar todo o centavo que pudermos ganhar para que eu consiga estudar depois. Então, por que não acha outro emprego? Ai, essa é uma cidade pequena, Billy. Eu tenho que aceitar o que eu achar. E você quer saber? Eu tô pensando no nosso futuro. Um oficial de justiça ganha um bom salário. Eu vou poder cuidar bem de você e eu quero que você possa ir para a faculdade também. Não podemos pegar dinheiro emprestado? Ninguém me emprestaria dinheiro, Billy. E também, se me emprestasse, eu teria que ter dois empregos só para conseguir pagar tudo isso de volta. Você prometeu que ela ia ficar. Eu sei o que eu disse, mas nós não podemos. É simples assim. Você mentiu para mim. Eu não menti para você. E você sabe. Eu não imaginei isso. Por que isso sempre tem que acontecer com a gente? Olha, se o papai tivesse aqui, ele não ia deixar isso acontecer. Nós não estaríamos morando nesse fim de mundo sem nada. Não. Eu acho que não. Oi. Oi. Deve ser o Billy, né? Isso. Prazer em te conhecer, sou o Tom. O prazer é meu. A sua mãe tá aí? Tá sim, você pode entrar. Mãe! Oi,
O que foi? Oi, você tá ótima, tá toda arrumada, pronta para ir, né? Adorei. Domingo, 7 horas, né? Ah, ai. 7 horas é cedo demais para você? Não, eu não posso sair com você. Eu tô trabalhando e ainda tenho que arrumar aquela parede. Você precisa de férias, mãe. É, eu também. Eu posso cuidar de mim mesmo. Bem. Bom, eu vou trocar de roupa. Isso se você não se importar em esperar um pouco. Eu espero. Tá bem. Ok. Eu soube que você tem um pônei, né? Uhum. Você pode mostrar ele pra mim? Eu adoraria vê-lo. Claro. Ela estava muito mal quando eu peguei. Ainda não está perfeita, mas está melhorando. Ela é uma beleza. É muito bonita. Eu não entendo muito de cavalo, mas tem certeza de que não está grávida? Grávida? Devia levar para o veterinário dar uma olhada. Ela me parece bem gordinha. Grávida. Tem certeza que seu pônei vai ficar bem? Tenho, vai ficar tudo bem. Tá bom, eu deixei um número perto do telefone. Você sabe, se precisar, e me liga se... Eu ligo, tá? E o seu jantar está no forno. Não esquece de desligar. E que mais que tem? Eu tenho uma coisa que eu... Ah, não se esqueça de fazer o seu dever de casa. E você tem um número. Mãe, e... vai lá se divertir, tá bom? E eu vou ficar bem. Tá certo. Ok. Bom, vamos lá? Ah, eu esqueci a minha bolsa. É... Não repara, não. Ela é muito legal, só que ela não faz isso nunca. É, eu percebi isso. Billy, prazer em te conhecer. Também. Não vou trazer sua mãe muito tarde, tá? Tá bem. Cheguei. Ah, desculpa. Tudo bem. Bom, tchau. Divirtam-se. Tchau. Aqui está. Parece que trouxeram o rebanho todo, né? Parece mesmo, não é? Bom. Bom, acho que se a gente começar agora, termina até amanhã. Garota. O que foi? Teve um pesadelo? Tá tudo bem.
Ei, garota. Ah, tá frio aqui. Talvez isso ajude. Pronto. Bem melhor. Você não parece muito bem. Tá frio. Esquecemos do casaco de novo, né? Ai, meu Deus, ficou frio demais. Bom, toma. Obrigada. Obrigado. Eu me diverti muito essa noite. Quero te agradecer e... Eu me diverti. Que tal a gente fazer isso de novo? Eu gostaria, sim. Mesmo? Boa noite. Boa noite. Desculpe. Não, tudo bem. Tudo bem. Boa noite. Boa noite. Billy? Billy! Billy? Fazendo aqui nesse frio, meu filho. Ah, oi, mãe. Que horas são? Já é mais de meia-noite. Você já tinha que estar na cama. Eu tô bem. Você não parece bem. Agora vamos, ela vai ficar bem. Deixa ela quietinha. Vamos. Amanhã a gente chama o veterinário se ela piorar. Bom, você não tá com tanta febre. Mas eu ainda acho que tem que ficar em casa hoje. Você vai ficar bem sozinho? Vou. Então tá bom. Tem bastante comida na geladeira. Tá bom, mãe. Então tá. Tá bem. Tchau. Tchau, mãe. Eu ligo pra saber de você. Volta já pra cama. Tá bom. Caroline? Telefonema pra você na diretoria. Muito bem, pessoal. Espero não estar incomodando você. É que eu só confio em você e acho que meu pônei tá em apuros. Caroline, o que você veio fazer aqui hoje? Ah, é um trabalho pra escola. Primeiros socorros pra cavalos. Fica calma. Agradeço por ter vindo. E aí, como você tá? Eu tô bem.
O que está acontecendo? Eu acho que ela vai ter um bebê. É sério? Oh, fica calma. O que vamos fazer? Eu não sei. Eu nem sei o que eu tenho que procurar aqui. Temos que chamar alguém. Não podemos fazer isso sozinhos. Não podemos chamar ninguém. Não podemos. Por quê? É uma intuição, tá legal? Nós temos que fazer isso sozinhos. Tá bom. Eu tô com medo. Eu também. Tem umas toalhas e cobertores em casa. Ah, deixa que eu pego. Não vai demorar muito. Calma, menina. Calma. Calma. Aqui. Obrigada. Ai, calma. Muito bem. Aqui está. Se ele virar, vai ter que colocar a mão dentro e... Espera um pouco. Quer que eu enfie a mão no pônei? É, meu pai fez isso uma vez. Minha nossa. Talvez ele saia de uma vez, do jeito que tem que ser. Isso seria ótimo. Sair de uma vez, como tem que ser. Calma, calma. Ah, droga. Caroline tá saindo. Ele é tão lindo. É um milagre. É? Um milagre. Não achei que íamos conseguir. Nem eu. Peraí, o que é aquilo? O quê? Olha. É um chifre. Cavalos não têm chifres, Billy. Não cavalos comuns. O primeiro unicórnio apareceu para Adão e Eva no Jardim do Éden. E a partir desse dia, apenas em raras ocasiões, os homens têm visto um unicórnio. É, mas unicórnios não existem no nosso mundo. Tá dizendo que não viu isso? É só um caroço. Escuta isso. Um unicórnio não pode ser pego pela força. Somente uma pessoa pura de coração pode ter um. E você é? Eu sei lá. Como eu vou descobrir isso? Eu nunca vou esquecer esse dia. Nem eu. Eu gosto de você, Billy. Eu gosto muito. Bom, é melhor eu ir antes que meu pai mande alguém atrás de mim. É a menina mais corajosa de todas. É sério? Eu juro. Só não conta pra ninguém, tá bom? Que o cavalo talvez seja um unicórnio. Não se preocupa, não conta. De uma grande matéria, tudo o que precisa. Você conhece aquele repórter, aquele cara da CNN, não conhece? Tempestade no deserto aconteceu e esse cara se fez na vida. Fala sério, Cecil. Você não teria uma grande matéria na sua cara. Além disso, ninguém leu o jornal de Prescott. Só a gente. Quer mais alguma coisa? Não. Café? Não. Obrigado. Olá, Tom. Como é que você tá? Tudo bem, Joe. E você? É, foi levando a vida como sempre. Oi. E você, como é que tá? Eu tô bem. E você? Não tão bem. Não consegui dormir ontem. Eu queria ligar para você. Bom, eu não me importaria. Vou lembrar disso. Ao trabalho. Com licença. Claro. Não vai embora.
Ah, Deus, me ajude. Eu tô apaixonado. Billy? Mãe! Mãe! Você tinha que estar na cama, garotinho. Você tem que ver isso. O quê? Vem cá! Vem! Olha! Ai, minha nossa! Ai, meu Deus! Ele é lindo, né? Mas... Então, o que acha? Alexandre o Grande possuía o melhor unicórnio de todos. E ele governava o Templo de Rhodes, onde todos os reis vinham homenagear o mais nobre e mais especial de todos os animais de Deus. O que acha disso, mãe? Você acha que unicórnios comem menos do que pôneis comuns? Ei, talvez eles não comam nada. Oh, isso seria ótimo. Você tá com fome? Você cresceu muito. Puxa vida! N-I-C-O. Nico. Ai, Caroline. Nico. O quê? Nico. Ah, é legal. Nico. Bom, o estado de Vermont teve um papel pequeno, mas importante na guerra entre os estados. Alguém pode me dizer outro nome da guerra entre os estados? Assim que a guerra... O que foi, Billy? Eu posso sair, Eu não me sinto bem. Ô, Billy, espera aí. Temos que correr. Vamos. Sangue.
O que foi isso? Meu pônei! Temos que encontrar ela! Talvez a gente tenha que ir para outra direção. Acho que sim. Ai, meu Deus. O que é que foi? O que aconteceu? Meu pônei morreu. O quê? Mas o que houve? Um animal malvado pegou ela no pé da montanha. Ai, querido. Ah! E como é que tá o filhote? Ele tá bem. Tá no barracão. Ai, querido. Você está bem? Bona. Podemos ir lá em cima para enterrar ela? Claro, mas é claro que sim. É claro que sim. É difícil perder um animal. É. Ele está dormindo. Não. Olha, eu tinha a idade dele quando o velho Atticus morreu. Atticus? É, um grande cão de caça. Jurei que nunca mais ia ter outro, mas... não queria partir meu coração de novo. Meu pai me deu outro cachorro mesmo assim. Eu disse que não queria, mas ele era bem mais esperto que eu. Eu levei uma semana e já estava apaixonado de novo. Eu nunca esqueci aquele cachorro. É mesmo? É. Me ensinou tudo sobre amizade... confiança e que uma coisa nunca morre de verdade, contanto que alguém esteja vivo para se lembrar. Bom, acho que eu vou andando. Dá boa noite para o Billy por mim, por favor. Tá? Eu dou. Nossa. Olha para essa casa. Isso é um lar de verdade. Obrigada. Eu vou indo. Olha, Julie, eu tenho braços fortes. Você não precisa fazer tudo por conta própria. Sabia disso? Eu preciso, sim. Por enquanto, eu preciso. Tá bem. Boa noite. Boa noite. Sabe, mãe, tá dizendo aqui. O leão da montanha é o inimigo natural do unicórnio. Isso explica tudo. É, tá certo. Explica. Se tivéssemos um unicórnio. O Nico é um unicórnio. Nico? É o nome dele. Ah. Eu vou chamar o Joey para me ajudar. Você já está pronto? Ai, não tem aula hoje,
faz na escola. Ai. Ai. Joey. É, Julie. Aconteceu de novo. Pode carregar a bateria para mim? Obrigada. O que aconteceu com o lustre? O quê? O lustre tá quebrado. Ah, é. Você deu comida pro Nico hoje? Não, por quê? Eu acho que ele tá com fome. Tá bom. Oi, Billy. Como é que está seu potrinho? Ele está ótimo. Muito bem. Ele está comendo direito? Às vezes, quando perde a mãe cedo, eles não crescem muito. Não. Às vezes, ele fica meio zangado. Não brinca. Deixa eu dar uma olhada nesse animal. Não, eu pego ele para você. Seja um bom menino, calma. Isso. Bem bonito, né? Isso não é um potro. É, ele é grandão para a idade. É mesmo. Mas por que ele usa chapéu? Ah, o chapéu é para proteger os olhos do sol. Uhum. Bom, vou levar ele de volta. Tudo bem? Tudo bem. Eu acho que o cheiro da tinta está me enjoando. É mesmo, isso pode acontecer. Eu vou te seguir, caso sua bateria fique fraca de novo. Tem coisa descarregando sua bateria. Talvez precise dar uma olhada no alternador. É... Billy... A gente tem que conversar mais tarde. Quando eu chegar em casa. Tchau, mãe. Oi. Pode Segura subir. Firme que eu vou subir. Já subiu? Tá legal. Tá fazendo alguma coisa? Não. Então, quer vir com a gente? Para. Pra onde? Eu não sei. Isso importa? Eu acho que ela tem coisa melhor pra fazer. Não é, Caroline? Vai ser divertido. É? Então tá, beleza. Tá legal. Vamos lá, então. Galera, a gente podia... Aí, Carrie, onde é que você vai? É por aqui. Billy. Oi. Quero te mostrar uma coisa. Nossa. Como isso aconteceu?
O Nico fez isso. Como? Unicórnios podem fazer qualquer coisa. Vem cá. Eu não acredito. Tá parecendo o paraíso aqui. E o Nico tá enorme. Com certeza. Billy, você vai ficar rico. O quê? As pessoas vão pagar muito dinheiro pra ver isso. Do que tá falando? Você tá parecendo uma adulta boba. Bom, quer dizer, você sabe, você e sua mãe... Acha que porque eu e minha mãe não temos dinheiro, vamos deixar as pessoas virem aqui? Vocês podem cobrar a entrada, Billy. Elas viriam ver o Nico. Você seria famoso. Ótima ideia, Caroline. Que legal. Deixar um monte de maluco pular em cima do Nico e fazer essas coisas. Brilhante. Agora só falta dizer que seria melhor levar ele pro laboratório, onde vão cortar ele, olhar os órgãos dele ou coisas assim. Eu só tava querendo ajudar. Eu não preciso desse tipo de ajuda. E talvez não precise de mim também. Acho que não, se for só pra me dar ideias malucas. Ei, Carolyn, onde você estava? Em lugar nenhum. Ela devia estar com o aleijado. Cala a boca. O que ele está fazendo agora? Brincando com o unicórnio? Você é tão burro. Eu sou burro? Bill, o manco, compra um pônei velho e aí dá pro leão da montanha comer. Fica sabendo que você é um idiota. É, bom, eu não saio por aí dizendo pras pessoas que um cavalo velho e capenga é um unicórnio. O Billy tem um unicórnio, sim. Eu vi ele. Como assim você viu ele? Você viu um unicórnio? Fala sério, gente. Eu tava só brincando. Um unicórnio, né? Pessoal, que tal a gente pegar um cinema? Tá. Tá, boa ideia. Podemos ganhar muito dinheiro. Se convencermos todo mundo que o Bill tem um unicórnio. Mas ele não tem. E daí? A gente pode contar que sim. Espalhar um grande boato e ter nossos nomes no jornal. Nós ficaremos ricos. Você tá certo nisso? Maneiro. Tchau, Carolyn. Você sabe, Nico, alguém vai descobrir você mais cedo ou mais tarde. E eu não sei o que fazer. Se te acharem, vão te tirar de mim. Não? Você acha que não? Tá entendendo o que eu tô dizendo? Nossa! Que legal! Prescott News. Bom, seria uma bela matéria se fosse verdade. É verdade mesmo. Você não viu esse animal, viu? Sim, nós todos vimos. Não vimos? É. Vimos, sim. Bom, então escutem. Se me trouxerem uma foto dele, a gente conversa, tá? Espera, espera aí. Quanto a gente vai ganhar se for um unicórnio mesmo? Ah, provavelmente eu acho que poderão dar o seu preço. Bem, vamos ver. Que tal uns 100 mil dólares? Claro, por que não? Sério? Eu disse pra vocês. Vamos embora. Vamos arrumar as fotos, hein? Arruma o dinheiro. Unicórnio, acreditam nesses garotos? Ah, cara, a gente vai ficar rico só porque o Billy é um idiota. É, a gente só precisa colar um chifre na cabeça do cavalo Stuart. O quê? O que vocês fizeram lá dentro? Nós vamos ganhar 100 mil dólares. Só precisamos de umas fotos. Eu vou pegar a câmera do meu pai, tá? Arruma uma também. A gente se encontra na 25 e depois na casa do Billy. Tá bom. Não, peraí. Vocês não podem fazer isso. Carolyn, ou você tá com a gente ou com o aleijado. O que você escolhe? Somos seus amigos. Vai ter que escolher. É sério, Carolyn. Não tá sendo legal. É, o Billy tava certo. Vocês são um bando de idiotas. Vamos nessa. Quer saber, Nico? Espero que a mamãe não pire, sabe? Quando vê tudo isso, a maioria dos adultos pirariam.
Quando vem uma coisa diferente, eles surtam. Quer saber de uma coisa? Só falta um riacho cortando o jardim para ficar perfeito. Nossa, Nico! Isso é incrível! Que legal! Legal! Billy! Billy, onde você tá? Eu tô aqui. Pode entrar. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa, Billy. Tá tranquilo. Olha, a culpa é minha. Não devia ter brigado com você. Você só estava tentando ajudar. Não, você não tá entendendo. Eu falei pra ele sobre o Nico. Pra quem? Bruce e todo mundo. O quê? Eles estavam zombando de você. Eu queria mostrar que você não é maluco. Bom, eles não devem ter acreditado em você. Eles estão vindo aqui pra tirar foto do Nico. Pro jornal. O que você vai fazer, Billy? Essa grana. Vão embora. Vão embora daqui. Vão. Suzy. É melhor ele ir embora agora, tá legal? Aí, a sua mãe é uma boa jardineira. Me dá isso. Ei, Malu, sorria. Eu tirei uma foto do garoto unicórnio. Onde ele tá? É, cara, vamos fazer parecer real. Mostra onde ele tá. A gente pode te dar uma parte da grana. Tá certo. É. É, fala aí, cara. Onde é que tá o potrinho? Vai embora da minha casa! Sai da minha frente, aleijado! Cadê o cavalo? Deixa pra lá. Eu vou achar. Vem aqui, unicórnio! Aqui, garoto! O que foi isso? Billy! Me ajuda! Billy! Billy! Aí! Pare! Nem pensa nisso! Sai daqui! Me dá isso! Voltem aqui, seus idiotas! Você tá bem? Conta pra minha mãe o que aconteceu. Diga que eu preciso achar um lugar seguro pro Nico. Avisa pra minha mãe que eu vou subir a grande rocha, tá? Só tem montanhas, Billy. Você vai morrer. Eu vou ficar bem. Diz que eu vou ficar bem, tá bom? O que vocês querem? Queremos 100 mil dólares. Não. Pensei que tínhamos um trato. Temos. Eu só tenho que ligar para algumas pessoas. Tudo bem? Tudo bem. Joe, eu consegui aquilo que eu estava esperando. Por que você não me contou? Contar o quê? Que você está vivendo com a maior matéria que eu já tive. Elas estão aqui e as luzes se acenderam. Tempestade no deserto. Joe, esta é a minha tempestade no deserto. Ai, meu Deus. Joe, eu tenho que ir. O Billy. O quê?
Onde ele está? Nas montanhas, indo com a grande rocha. Com o Nico. Ele me mandou dizer que vai ficar bem. O que você vai fazer? Aqui é o Tom, pode falar. Recebi uma ligação da fazenda. Eles estão com um problema. Garoto desaparecido, câmbio. Eu tô a caminho. Você fica aqui, Caroline. Quando o Tom chegar aqui, você diz pra ele que eu fui atrás do Billy, tá bom? Tá bom. Agora mais notícias. Acabou de chegar de Prescott. Parece que o único unicórnio vivo acabou de ser descoberto em uma fazenda de Prescott. O garoto de 12 anos, Billy Hastings, declarou que possui um mito. Cecil Dodds, editor do Prescott News, afirma ter fotos desse animal. Tá me ouvindo, Tom? Sim, aqui é o Tom. Eu tô naquela estrada a uns 8 quilômetros depois da fazenda Hastings. Não dá pra ir além, eu preciso de ajuda. Câmbio. Vou ver o que posso fazer. Câmbio. Julie! Julie! O que foi, rapaz? Tom, temos dois carros a caminho. Não vão demorar. Me dá uma previsão de chegada. Puxa vida. Eles vão pegar a gente agora. A não ser que... Eu não sei se posso aguentar ou não. Mas é a nossa única chance. Peraí. Mãe!
Eu tenho que ir, mãe. Eles vão matar ele ou prender ele numa jaula. Eu tenho que levar ele para a Grande Rocha. E com isso, eu vou libertar ele. Você não pode fazer isso sozinho, Billy. Você não pode. Eu não posso deixar pegarem ele. Tem que levar eles para outra direção. Não diga onde eu tô indo. Me ajuda. Ele não é um monstro, mãe. Eu prometo que vou voltar. Billy! Você viu onde ele está? É, espero que sim. A mãe está lá em cima também? Está sim. Joey. Mas que droga. Agora tem mais essa. Se afaste, Dobbs. Você viu ele? Como é que ele é? Não tem nada para ver aqui. Ah, por favor, é verdade ou não? Cadê ele? Devem ter visto alguma coisa. Eu não vi nada, não tem notícia. Eu sei que está todo mundo preocupado com o Billy, mas essa é uma operação policial. Essa área está proibida. Eu quero todos vocês fora daqui agora. Não pode deixar a imprensa fora de uma coisa dessa. Quando vidas estão em perigo, posso fazer qualquer coisa. Mas veja bem, eu não tenho jeito suficiente para cuidar de todo mundo que se perdeu no mato, tá bem? Não, espera um pouquinho aí. Eu não vou sair daqui. Dobbs. Por quê? Por que não tentou vir dessa vez? Dave, quero que leve as crianças de volta à cidade e ponha as bicicletas no carro do Joe, tá bem? E você leve o Cecil para longe daqui. Tom, a Constituição me dá o direito de estar aqui. Depois de eu deixar o Billy e a mãe em segurança, você e eu vamos bater um papinho sobre Constituição. Agora vai logo. Vamos lá, Cecil. Precisamos trazer cavalos para cá. Não podemos meter os veículos nessas trilhas. Você ligue para um Luke Alplin e traga o máximo de cavalos que puder, tá? Deixa comigo. Central, aqui é o Tom falando. Câmbio. Pode falar, Tom. Preciso que ligue para a Polícia Estadual para mandarem um helicóptero. Eu já liguei. O helicóptero só vai poder chegar daqui pelo menos uma hora. Precisamos agora. Veja o que pode fazer. Entendido. Garoto bom. Opa, vai com calma. Acho que despistamos eles. Bom, garoto, vamos. Isso. Tom. Julie. Você tá bem? Eu tô. Tem certeza? Eu tô bem. Viu ele? Eu vi. Ele está lá em cima, no topo. Eu não consegui alcançá-lo. Eu vi os seus equipamentos, o seu carro. Não fala nada. Tome uma água. Toma um gole. Isso. Vamos achá-lo. Muito bem. Não vamos perder tempo, que está começando a esfriar. E também está escurecendo. Atende no canal 2. Aqui, Tom. Trouxe cavalos suficientes? Disse para trazer o que podia. Caroline. Caroline, você devia voltar para a cidade. Por favor, eu sou a melhor amiga do Billy. Talvez a única amiga. Ele vai me ouvir. Sabe cavalgar? Aham. Tá certo. Vamos, Pat. Guarde a bicicleta. Tá certo. Vem comigo. Ah.
Você viu ele lá em cima, não foi? Sim. Acho que ele estava indo para a Grande Rocha. É, eu também achei, mas... ele foi por aqui. Não tem muito perigo aqui, mas... se tiver algum problema, tenha cuidado. Tá bom. Vamos. Ei, garoto. Scott News? Sim, ele acabou de chegar. É pra você. Isso aqui tá ficando muito complicado. Ah, alô? Fala menos e trabalha mais. É ele. Uhum. Unicórnio? Claro que eu sei onde ele está. Nas montanhas ao norte de Prescott, Vermont, uma história de proporções míticas acontece. Os habitantes da cidade estão tensos e preocupados. E esperam que não tenham que testemunhar uma tragédia mítica. Nos parece que o jovem Billy Hastings, de Prescott, tem um unicórnio. Cobertura ao vivo de Prescott, Vermont. Ele o levou para as montanhas para tentar salvar a criatura dos curiosos e da exploração, que ele tem certeza que... Sargento Gentry, para o helicóptero. Está ouvindo, câmbio? Estamos ouvindo, câmbio. Estão vendo a nossa posição? Sim, senhor. Nós vemos sua posição. Ótimo. A mãe do garoto o viu na trilha sul que leva para o Pico do Elefante. Sobrevoe aqui e nos sigam pela trilha até em cima. Câmbio. Nós entendemos sua instrução. Câmbio, desligo. Ah, Dobbs. Gol! É o maldito unicórnio. É. Eu nunca estive na Grande Rocha, e você? Grande Rocha? Essa trilha não leva à Grande Rocha. Mas é pra lá que o Billy disse que estava indo. O quê? Foi isso que ele me disse. Era pra lá que ele disse que ia. Eu tive que dar uma chance pra eles. Eles? Billy e Nico. Julie, o Billy é seu filho. O Nico é só um cavalo. Vamos voltar.
Vamos lá, garoto. Pego ele. Pat, pegamos ele depois. Temos coisas mais importantes. Tá tudo bem? Já estive melhor. Essa não. Estamos cercados. Tô achando que vão pegar a gente. Ai, caramba. Puxa vida. Tá fazendo o quê? Ele tá ali. Ele! Esse cavalo não tá fugindo da gente. Ele tá levando o Billy pra algum lugar. E eu tenho medo se não alcançarmos... Vamos alcançar eles. Eu não sei onde unicórnios vão, mas vou descobrir. Aí, Dobbs! Tem mais alguns passageiros. Essas coisas. Hã? Unicórnios? Por que estamos aqui? O que foi, garoto? Maneiro.
Deve ser a sua casa, né? Oh, a minha perna, ela tá esquisita. Eu posso andar aqui. Eu posso correr. Eu posso correr. Olha pra mim. Eu posso correr. Eu posso correr. Olha pra mim. Olha pra mim. Nico. Eu posso correr. Eu posso morrer. Eu te amo. Aí. Pra onde tá me levando? Mãe? Bom, acho melhor te contar agora. Acho que já sabe que eu tenho que voltar. Então, eu quero que saiba que eu te amo. E que eu nunca mais vou te esquecer. Acho que não precisa mais disso. Então, tchau. Oi, Billy. Cadê o seu cavalo? Que cavalo? Cadê ele? Um unicórnio. Unicórnio? Todo mundo sabe que unicórnios não existem. Com vozes de Dudu Drummond, Rebeca Joia, Helena Palomanes, Pedro Crispim, Luiz Sérgio Navarro, Sérgio Moreno, Iago Machado, Luiz Carlos Gomes, Márcio Navarro, Airan Pinheiro, Rita Ávila, Cris Brasil, Daniel Ávila, Leandro Raines. Direção, Luiz Sérgio Navarro.